Bem, agora nós vamos acompanhar aqui uma entrevista com Antônio Lupi. Ele falou com André Ciarelli, coordenador da chapa MRP, que venceu as eleições na Ponte Preta. O Lupi esteve lá no sábado e traz essa entrevista para a gente. Boa tarde, Lupi. Tudo bem, Batista? Um abraço para você, para todos que acompanham os Donos da Bola. Estou ao lado do André Carelli, um dos coordenadores da chapa MRP, que foi a vencedora das eleições da Ponte Preta, realizada no último sábado aqui no Salão Nobre do estádio Moisés Lucarelli. Carelli, como é que vocês viram essa disputa, essa vitória e quais os caminhos agora a trilhar com a chapa vencedora nesses próximos 4 anos? Lupi, primeiramente, tudo bem? Passada a emoção, né? Foi grande. Eu tenho para falar para você o seguinte: todo esse projeto para chegar até aqui, ele ocorreu durante 2 anos. São mais de 2 anos, na verdade, que nós estamos trabalhando, conversando com os conselheiros, desenvolvemos todo um planejamento estratégico. E não é só para chegar e vencer as eleições, é um planejamento estratégico já pensando na gestão 2022. Então, o que nós pensamos? É como daqui para frente, não é só ganhar a eleição, nós temos que pensar em ganhar a eleição e reestruturar um clube que hoje, né, passa por grandes dificuldades. Então, é isso que eu tenho para falar para você, né, nesse momento, passado as emoções, passado toda essa euforia, mas exatamente isso. Então, o torcedor pode esperar isso da gente. Bom, tá aí a matéria com o Antônio Lupi, que agora pinta aqui ao vivo no telão da Band para trazer mais informações, para falar também. A Ponte cumpre tabela nesta sexta-feira. É isso, Lupi? É isso mesmo, Batista. Um abraço para você, para todos que acompanham os Donos da Bola. Só para citar e encerrar essa questão do assunto político, no dia 29, segunda-feira que vem, acontece a primeira reunião do Conselho Deliberativo com a nova chapa eleita, MRP, que tem como um dos representantes o André Carelli. E na segunda-feira nós vamos conhecer o nome do presidente que vai conduzir a Ponte Preta pelos próximos 4 anos. Além do presidente, os vices-presidentes, além a mesa do Conselho Deliberativo e os membros do Conselho Fiscal. Tudo isso na próxima segunda-feira, dia 29, segundo o edital que foi publicado hoje. Em relação ao time, a Ponte Preta cumpre tabela. A partida foi antecipada contra o Coritiba, inicialmente marcada para domingo. Ela acontece na sexta-feira, às 7 horas da noite, no Moisés Lucarelli. Coritiba já subiu, a Ponte não briga por mais nada na competição e até existe a possibilidade do técnico Gilson Kleina colocar em campo um time alternativo, com atletas que não receberam oportunidades nessa caminhada da Ponte Preta pela Série B do Campeonato Brasileiro. Iago Henrique e o Marco Júnior estão fora, ambos suspensos pelo terceiro cartão amarelo, Batista. Vamos lá, o Júlio Nascimento está conosco aqui, o Júlio Nascimento de volta para falar da Ponte Preta. Diz aí, Júlio. Pois é, né, Batistão, tem esse compromisso agora da Ponte contra o Coritiba, né, que certamente vai ser um jogo para observar algumas peças pensando já em 2022 e já pensando também nessa transição política, né, tem muita coisa para acontecer agora na Ponte. E o meu feeling é que uma grande reformulação novamente vai acontecer na Macaca, viu, CB? CH! Ah, tem bastante trabalho pela frente, hein? Bastante! De todas as áreas. Boa sorte aos envolvidos. E que tenha um planejamento bem feito, né, Batista? Porque 2021 precisou de um planejamento. Tomara que as coisas andem positivamente. É isso aí, nós estamos encerrando o programa de hoje, mas quero antes despedir aqui do noivo. Valeu, Lupi! Valeu, Batista, um abraço! Era noivo, né? Agora, agora virou namorido. Não, é casado. Namorido, casado tem que ir lá no cartório, passar o papel, entendeu? Eu sou a nomenclatura da época, é namorido. Eu sou raiz, eu sou da época que morou junto, tá casado. Os tempos mudaram, Glenn.